Sejam bem-vindos ao novo programa MasterCraft! Um programa onde os melhores chefes de cozinha se reúnem numa disputa para decidir qual é a melhor dupla de cozinheiros. Fala galera, quem fala é o Peck. Fala galera que eu vou chamar aqui! E fala galera, aqui é o Authentic. E aí galerinha aqui, quem fala é o Corrêa! E boa pessoal, nós <laughs> estamos começando a série MasterCraft! A série Master. mais saborosa! Do YouTube, né mesmo, hein? Bem gostosa a série, hein? <laughs> é essa série que você queria? Assim, o primeiro ela é tão gostosa, é tão, ela é tão gostosa que eu queria que ela se chamasse Authentic Games, mas enfim, né, velho? Ô, tá chovendo. Até a chuva veio aqui para molhar que ela sente essa gostosura. Esse, eita, prato bom Mas, moço, <laughs> explica aí como vai funcionar mais ou menos a série, a regra Pra galera, a gente já fez um vídeo explicando, mas pra galera se situar melhor, né, moços? Sim, então, galera, cada episódio que a gente for gravar aqui do MasterCraft Lembrando que sempre vão ter duas visões A visão do time do Authentic e do Kauê, que vai estar no canal do Authentic Games E a visão do Peck do Mike, que vai ficar no canal do TazerCraft E a cada episódio a gente tem um tema aí E sobre esse tema a gente tem que construir algum prato Seguido por um prato principal, acompanhamento e sobremesa, né? Certo. Uhum. Uh, basicamente, então vamos lá. O tema de hoje vai ser uma historinha, né? Nós vamos começar a contar uma história. Uh, cada equipe vai ter que começar a desenvolver dessa história. A partir dessa história, a sua receita, né? O melhor cozinheiro. Não, é, o melhor cozinheiro vence, né? Da, da critério de vocês. E boa sorte às duas equipes, ok? Ok. okay. Então vamos lá. Uh, mo moços, podem fazer a. A gentileza de puxar a historinha do episódio de hoje, vai. qual já fica aqui do meu lado que a gente vai precisar customar. Mano, já vai, mas... vai pro craft, né, mano? Eu só vou falar que esses dois aqui não, não vai ganhando nada. Ah, ah, não vem galera, olha aqui quem tá então... sentado em cima do prato esfregando. Quer ver? Vou, que vou esfregar minha cara em cima do prato de, pô, de vocês, galera. É prazo, olha, eu esfregando, eu tô... ó, esfregando, ó. Vai lá, amor! É já o prato já, bem Já bemzinho Ai, mano, ficou uma delícia, velho. Não, a história ah. vai ser o seguinte. Chega assim, sexta de tarde. Chegou do trabalho cansado. O que, que você ia comer? Ah, é. hum. Levando que sexta-feira é um dia que a galera normalmente tende a comer alguma coisa diferente lá, tipo uma co pedir comida de fora, né? Vamos falar assim, né? Sim, então pera. Então só pra entender, para ver se eu entendi, então a gente tem que fazer cozinhar um prato principal, acompanhamento e a sobremesa relacionada a uma sexta-feira quando chega em casa e quer comer alguma coisa, certo? Sim. Aquelas coisa que normalmente sim. Tu, as pessoas pedem ou fazem em casa. Enfim, tem, tem um monte de lista, né? Comida japonesa, chinesa, tem um monte então... de coisa. Beleza, a melhor equipe vence. Vão lá, aos seus postos e a gente já vem. Vai. Ok, bora lá. Bom, galera, em relação ao tema, Mike, eu acho que a gente teve uma ideia interessante, né, moço? Qual que vai Sim, ser a nossa ideia? A ideia vai ser o seguinte, a gente vai fazer o que primeiramente? Um hot dog, todo mundo gosta de hot dog Sim, cachorro quente né, pra quem não sabe o nome em inglês né Não, mas eu gosto de hot dog hein É, também, também, é, enfim, mas em cachorro quente Mike, pra fazer o cachorro quente que a gente vai fazer galera, o cachorro quente bem legal A gente vai precisar, é, vai ser esse cachorro quente aqui ó, cadê o cachorro quente? Mais hot dog achei aqui É esse daqui ó, a gente vai precisar Mike, de pedaço de pão, é, ketchup e... É aquela salsicha, na verdade, é né? Uma salsicha com, é, grelhada. E a gente sementa aqui, Mike, uma grelha pra gente poder grelhar a salsicha, que são itens dos mods, né, galera? Lembrando também é que a gente talvez vá deixar o modpack pra download. A gente ainda tem que ver com autêntico ou com o Cauê, mas fiquem tranquilos que a gente vai ter o download Do modpack, né, moço? Sim, galera. Então vou começar a fazer o hot dog, mas o que precisa fazer o hot dog? Precisa da carne, do pão e do molho, ketchup. Exatamente. Uma coisa interessante, Mike, que eu já posso pegar, é já pegar, é, no caso, é uma carne do porco. Que eu vou precisar de, de, de carne de porco. Então você tem aí uma espada, vou pegar okay, uma, espada ó, toma aqui. uma espada. Aqui ó, uma espada aqui ó, espada. Enquanto você vai pegar na carne de porco, moço, eu vou pegando o trigo pra fazer o pau né, porque a gente tem que. Mano... É, a gente tem aí um tempinho aí tem pra fazer uma coisa, comida. mas aqui, o que a gente vai falar aqui no Mastercraft também é sobre a história das comidas, galera. Eu vou contar pra vocês uma mais, mais. Peraí, não tá dropando não? Aqui dropou. Ah não? Eu então, peguei rapaz. bacon, mas não <laughs> quero bacon não. Bom, a gente também vai falar, né, Mike, sobre as histórias das comidas. Então eu vou falar pra vocês de como que surgiu o cachorro-quente. Que eu não sabia, eu fui pesquisar e é uma história bem legal, moço. Sabia Qual que o show quente surgiu... Opa, porco, vai embora. aí boa, você pegou já, Mike? Peguei, peguei, peguei. Me pegue, dá aí pra fazer o craft eu quero fazer a salsicha. Eu tomo salsicha aqui, ó Ih, despegou um monte Mas, ó, seguinte, Mike Como você o cachorro quente? É, um, um alemão Obviamente tinha que ser um alemão, né? Em um certo dia é, Criou um tipo de salsicha Onde ele meio que grelhava Assava ela de uma certa maneira E ficava gostosa, né? E ele batizou ela de Datschund eu não sei o que isso tem a ver Datschund Esse aí é um negócio alemão, né? É, chama Datschund Eu não sei muito bem se é assim que pronuncia, ok? Datschund Datschund É meio, meio, Datschund". meio maluco, né? aí, eu tô fazendo aqui na corchinha inteira errada Essa aqui, ó Datschund". Deixa eu ver aqui, eu tô fazendo aqui, aqui... Aqui, boa. Fiz, então, aqui... É, deixa eu ver quantos salsichos eu conseguir fazer. Vou conseguir fazer três. Então, ele batizou de Dartium, ok? E depois, uma, um, um tempo depois, alguns... Se não me engano, o próprio, é, o próprio cara que fez esse tipo de salsicha, ou alguns descendentes pioneiros alemães, foram para os Estados Unidos... E trouxeram essa ideia pra lá, mas tinha um problema, Mike. Eles, eles assavam a, a salsicha é, e, e colocavam, no caso, para vender, só que, infelizmente, era muito quente a salsicha. Ninguém come uma salsicha, tipo, ninguém pegaria uma salsicha na mão quente, né? Pô, é muito quente, queima a mão. Então, o que eles faziam? Eles faziam luvas especiais para você poder colocar, entendeu? E pegar a salsicha na mão e comer. Só que era muito caro, porque as luvas eram difíceis de fazer e a maioria da galera não devolvia depois. Rapaz, e aí o que, que ele fez? Aí o que ele fez? Ele fez uma coisa bem legal. Aí tiveram a ideia de botar pão no meio. Um pão no meio pra amortecer o, o, o quentor da, da salsicha? Exatamente. Moço, agora a gente tem um problema. Eu preciso de bioetanol, hum. galera, pra ligar aqui o meu, a minha chapona. Então, moço, eu já guardei um bioetanol aqui, ó, num baú aí. Eu já guardei aqui, e, eu vou pegar então e mais. Eu preciso, eu preciso um stick pra fazer a faquinha, né? Pra cortar o pão. Ok, eu vou botar aqui, tem ó, galera. Sagrado aqui. Tem uma aqui, tem árvore sagrada aqui, ela é marca um. Dinossauro aqui do lado. Olha aqui, Mike, que da hora, Mike, a galera. Eu tô grelhando, então aqui é a salsicha, né? Que da hora, bem legal. Então, enfim, isso aí é um detalhe. Não sei se eu explico a história com exatidão. Normalmente cada site tem uma fonte diferente. E uma coisa interessante, Mike, que o recorde de uma das maiores salsichas do mundo é Brasil, sabia? É Brasil? Sim, fizeram Caraca. uma. Em, em quatro barras, a cidade de quatro barras, fizeram uma salsicha que tem 8,72 metros. 8 Caraca. metros de largura de salsicha. Caraca, hein? Na verdade é um cachorro quente, né? Mas a salsicha ah, é. Gigante. Imagina. Duas pessoas de. Não. Quatro pessoas de dois metros deitado. Esse é a salsicha. É uma, é uma, é uma loucura, né? Uma Mas moço. Ó, já tem então aqui, ó, a salsicha grelhada aqui. Então vamos ver. Pra gente continuar o nosso cachorro quente, a gente vai precisar dos pedaços de pães. Vocês conseguem fazer Ó, um já vou, de vou fazer o pedaço de pães, que tem que fazer a faca, moço. Hum. A faca é bem simples de fazer. Ok, enquanto você já tá fazendo a faca, eu vou dar uma olhada pra fazer o ketchup. Pra fazer o ketchup, a gente vai precisar de suco de tomate, que vai exigir dois tomates e um glass bottle. Eu vou fazer glass bottle porque a gente tem vidro aqui que eu olhei já. Cadê o vidro? Cortar o pão aqui na. Aqui tem glass boron. Essa uma um diferente. Ó, eu sei que tem tomate aqui atrás da, da cozinha do autêntico, hein? O que, que será que o autêntico que o Batman e o fazendo, hein, galera? Lembra de conferir o canal deles lá na descrição, hein? Tem que ver, hein? Tem que ver. Tem que ver mesmo. Rapaz. Ó, moço, eu fiz seis, seis pães. Será que tá bom? Acho que tá, hein? Eu só peguei um Vou guardar pão, aqui hein? no... Eu onde eu posso... Hum, uh, tá cheio de faca aqui. Eu vou craftar um, eu sou burro, hein? guardar aqui. Vou, vou deixar aqui. Moço, agora falta um molho ketchup. Hum, bom, Caramba. então eu tô, eu tô fazendo um molho de ketchup já. Eu vou fazer um molho de tomate pra gente poder fazer o ketchup. O pelo jeito tem que fazer adicionar sal, né? Deixa eu ver. Aqui tem dois tipos de crafting table, eu nunca sei se funciona nessa ou na outra. Deixa eu ver, é assim. Não é assim. Peraí, como que faz aqui? Deixa eu ver aqui. Ah, que a gente vai ter que precisar de um glass bottle e dois tomates, mas é nessa crafting table. Eu não sei porque sempre tem que ser nessa. Posso mudar aqui, moço? Paunar, paunar. Deixa eu pegar aqui, fazer aqui, aí, boa. Conseguimos, então, fazer um suco de tomate, Mike. Agora, pra fazer o ketchup, a gente vai ter que adicionar sal. Pra fazer sal, vai precisar de um balde d'água com um filtro. Você já fez isso aí, moço, sal? Aí que tá, moço, sal. Preciso fazer o sal, hein. Ah, já tem os um pedaços de pães ali que você botou ali no baú. Ah, a gente já tem que pensar depois no outro prato, hein, Mike, pra uma, uma entrada. Porque esse aqui é o prato principal, né? Não é o... Não é um, tipo... Não, esse é a próxima passo a gente tem que pensar na entrada no mosquinho. Rapaz, ó, moça, pra fazer sal, a gente precisa de um balde d'água e o filtro. O filtro você faz com três. Um, um pedaço de papel e três áreas, ó. Vamos pegar a cana aqui pra transformar em papel. Ok, beleza. Enquanto isso eu posso ficar pegando então sal. Ah, o balde d'água, né? O balde d'água. O balde d'água é nosso querido. Vai, pega, amigo. vai pegando as águas aí, vai pegando as d'água. Rapaz, tem um peixe aqui, tem um antiboy aqui. <laughs> Deixa eu ver. Oi, aqui. Rapaz, aí. <laughs> Sai daqui dessa água, fia. Aí vambora. Peguei o balde d'água já, Mike. você já tem os negócios hein? Já tenho os negócios aqui, já tem. Só falta fazer o papel. Ok, então o papel tem aqui, aqui. hein? Oh, ó, oh, salsa já esquentou já, hein? Vai queimar aí ou não? Já peguei, já tá na minha mão, Mike. Aqui, ó. Eu cadê, tô, cadê eu minha tô vendo aqui, voando aqui. Não, tá bugado. Eu acho que deve ter bugado o oh, Ó, assim. Agora faz o craft aí com o Iron. Peraí, mas qual que é? o... Eu nunca sei. Pera aí, me confunde a crafting table, galera. São duas crafting tables diferentes e me, me rindo É meio bizarro, inventar, tá, tem que ser experiência do chefe. Ok, peraí. Hum, droga, falta o iron aqui. Aí, boa. Ainda bem que essa table é estática você tira os itens. Fiz o filtro, Mike. Coloco a água em cima. E peguei sal, Mike. Bota o sal do lado do, do suco de tomate. E a gente fez ketchup. ketchups. Ketchup. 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 Ah, mas... Agora vamos fazer então o nosso prato, que é o cachorro quente. Botando aqui então, peraí. Aqui os pedaços de pão. O ketchup aqui no topo e o cachorro quente no meio. E pronto, Mike. Fizemos um o nosso prato principal. Você fez um monte? É, eu fiz só um. O que? Hum, você fez salmão? Não, pera aí. Pera aí. eu posso fazer mais... Nossa, Mike, eu vou fazer mais suco Mais suco? Não, precisa não, faz só mesmo, faz salmão mesmo Vamos lá, então, botar aqui, o nosso prato principal provavelmente vai vir no meio Então vamos botar aqui o cachorro quente, olha que da hora Olha, tá bonito, então, eu tenho vontade isso aí, hein? Boa, mas Mike, ainda falta entrada, que tipo de entrada a gente vai fazer? Hum, a entrada a gente pode fazer uma batata frita, né, pra, lá, pra você deixar pronto batata frita? Hum, uh, deixa eu ver aqui Ah, qual? Com ketchup ou sem ketchup? Acho um ketchup, hein, já que a gente tem o poder do tomate. Ah, boa, realmente. Então a gente precisar de ketchup, que a gente já tem, e french fries, que no caso a gente precisar de fazer... para Pra fazer batata frita, é chips... Nossa, é bem fácil, precisa de três batatas. Bom, tem plantação de batata exatamente aqui atrás do nosso, do, do nosso negócio, moço. Ó, então, vamos pegar aqui... Nossa, dá um monte de batata, hein? Dá um monte, mas, Mike, aí que tá, eu, quero uma, eu tenho uma dúvida. Você sabe a história da batata frita? Como que ela surgiu? É que tá, a batata frita é meio misteriosa, moço, sabe Por, por quê? quê? Ninguém sabe o céu certo onde que ela surgiu. É meio que um mistério, assim, que surgiu na humanidade. Acho que foi os alienígenas que trouxeram ela, né? Mas não tem nenhuma teoria? Não, a teoria é que ela... Talvez, bem talvez mesmo, ela surgiu entre a França e a Bélgica. Nossa, que doido, hein? E, caramba, eu achei que era alguma coisa mais americana, né? Porque os americanos chamam de junk food, que seria uma comida mais, tipo, lixo, né? Sim, ó. Eu vou, eu que... Você tem que transformar em vim... chips aqui nisso aqui antes, já transformou? Eu vou transformar agora Transforma em chips e bota aqui no fogão, galera Só tem um problema Esse fogão, ele é muito mais lento do que a fornalha Porém, a qualidade, Mike, é incrível É tramontina, né, moço? É tramontina, é tramontina Ó, a tá usando isso aqui Peraí, já botou? Vou botar agora vou Colocar vários palhados aqui Pra esquentar tá mais rápido Boa, eu vou ver do Cast. Eu vou deixar já o ketchup pronto, né? Não tem nada pra eu fazer ainda Vai fazer no ketchup enquanto a gente faz as batatas. O ketchup vai ser mais difícil, né, mano? Porque a gente precisa de vários, pelo que eu percebi. Não, hein? já tenho mais um aqui necessário aqui já. que eu já, já, já tinha o sal pronto. O autêntico derrubou a água aqui. É, então... Ei, o autêntica entrapalhando essa cozinha aqui, hein? Volta, mas é que tá, a água ajuda gente. a gente. Eu vou, eu vou aguar essa cozinha deles, galera. Eu vou aguar essa cozinha dele aqui. E eu vou fazer o seguinte, hein? Eu vou pegar a cozinha Muito deles aqui, bem. ó. Eu vou colocar um pedaço de madeira nesse micro-ondas deles. Meu Deus! Fiz uma cachoeira lá da cozinha deles e vambora! E eu vou colocar os blocos aqui dentro do micro-ondas dele, ó, o indicador, ó, pra quebrar. Pra deturar os blocos, boa, vambora daqui, galera. Lembra que é brincadeira, Ninguém precisa ficar bravo, não. Não atrapalhe nada, hein? Senão o povo fica bravo. Vamos lá, deixa eu ver o que falta agora. Tá esquentando ainda, meu Deus! Peraí, se eu vou dar uma hora eu vou colocar no micro-ondas. certeza que. Peraí, não tá funcionando, né? a impressão minha. Ué? Não tá funcionando, hein? O micro funciona? Ah, eu acho que tem que ser numa furnace normal. Não, não pode ser, não. A gente pagou caro. Pega nesse... uma Montina? não. Eu paguei caro nesse trem. Eu vou ver se eu consigo achar um aqui. Pera aí, deixa eu pegar não, uma não. furnace. Não, a gente pagou muito caro nisso aqui, Mike. Não pode ser, não. Ah, não, tô ficando... Aqui tem furnace, ó. Vou colocar uns dois aqui. Vamos ver se vai funcionar. Ah, né, galera? Fiquei triste, hein? Eu tô, eu tô meio desolado, hein? Nossa, eu fiquei tô muito triste. Tá meio desolado, hein? tô meio desolado. Galera, sabe quando você compra um... Galera... Ó, aqui tem uma. Ai, Nossa. coloca ali, aproveita, aproveita o fogo, aproveita o fogo Vai, botei ali, então já tá, aqui, já tá fazendo aqui o chip pra fazer a batata frita Mas, Mike, ainda falta sobremesa Então vamos pensar, galera, chegou o trabalho Comeu aquele cachorro quente da hora Não, batata frita primeiro, né? Sim, batata frita primeiro, só pra você chegar assim Pra o prato principal Sim, E depois, ó, já fiz aqui, ó, vou botar aqui a batata frita E o ketchup, e já fiz o, é, o ketchup com batata frita Ou batata frita com ketchup Enfim, não faz diferença E... Vamos colocar aqui já, Ai, oh, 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 vai até explodir, ó. Oh. Cara, explodiu, hein? E só falta uma coisa, moça. Agora precisa comer depois da, da batata frita do ketchup, depois de tudo. A sobremesa. A sobremesa pode ser salgada ou, ou só doce? Nunca entendi muito bem. Não, sei lá, eu acho que qualquer coisa que é considerada uma sobremesa é uma sobremesa. Não sei. Eu acho que para mim, mim hoje em dia até arroz é sobremesa. Tive uma ideia. vi seu chapéu, me inspirou uma ideia. Eu vi alguns bolos aqui, moça, se a gente fez um cheesecake, que é o bolo de queijo. Rapaz, bolo de queijo não é bom não, hein, Mike? Mas por que você comeu? Bolo de queijo, que nojo? Mas você não comeu? Como é que você fala que é eu nojo? Já comeu? Não. Então. Mas se um dia eu comer, talvez eu não ache um nojo. Pô, já precisar de trigo que a gente tem, é, ovo que eu não sei que tem. Aqui tem na, na, lá no. Como que o nome? Celeiro, e queijo. Queijo a gente já precisa de. Caraca, um balde de queijo que faz. Que? Esquentando leite forma de forma queijo? Tu não sabia disso não, hein, galera? Mas faz, né? Só fazer queijo então Ah, você fala como se você fosse um cara que soubesse fazer queijo. Eu sei fazer. Não, não é. eu sabe. Eu sei que sabe. <laughs> não sei fazer nenhum pedaço de arroz, galera. <laughs> Nossa, minha, minha pedaço, você pega um pedaço, corta no meio e taca ali, né? Peraí, meu batata fica venenosa, hein? Tive uma ideia, hein? Eu vou fornecer as batatas venenosas pro. Pro, pro altense. Uma boa enquanto isso, Mike, eu tô pegando aqui, ó. Que eu sei que tem umas vacas aqui, galera. Eu vou pegar então leite de vaca. Sabe leite de vaca? Sabe leite de vaca? <laughs> leite de vaca. vou fazer uma leite de vaca aqui. Vai pegar leite de vaca aí que deixa que eu preciso pegar. Ó, oh, mas eu tenho um bacon que aqui na minha mão e eu vou tacar esse. Ah, rapaz, eu preciso do, do ovo também. Como é que faz um, uma, um, um bolo sem ovo? Então, o ovo, você, você sabe onde que tem o, as galinhas, Mike? Meu Deus, tá é cheio de galinha aqui. Onde hein? Tem galinha aqui? Não é no celeiro ali? Tá, não, tá, não, tá na vaca, tá na vaca. Meu Deus, tem um monte de ovo. Mentira! É. Peguei dois packs e três ovos. Três ovos, três ovos. Mas o pack, não é 16 só? Então, três. De... O pack de ovo, que é 16. Nossa, galera, o Mike tá mais confuso do que o confuso, enfim. Não, mas o pack de ovo é 16, pô. O máximo de pack é 16, ovos. Ah, o Max, sabe que tinha bloco de carvão aqui no negócio? Nossa, mas é bobo, hein? Mas é bobo, a gente botou um negócio de madeira, para pra tem Tem um bloco de carvão, galera. Lembrando que o mapa foi é feito pra LTC. Pera aí, hã? O quê? Lembrando que o mapa. Foi feito que pra ETC. Ué? Que eu não vou fazer um lente, bloco não? de carvão, mas o meu, meu, meu jogo de recusou. Enfim, já fiz um balde de, de, de queijo. Deixa eu pego o balde de queijo e handra aqui. Não. O que a gente faz daí? Uh... A gente coloca no, no, no inventário normal, no craft interval. Ah, tá, eu achei que era naquele especial. E eu vou colocar aqui e eu fiz um queijo. Nossa, esse queijo aqui, mas parece um que. Esse queijo é grandão. Hein? Colocar, como colocar no chão? Será de dente, tivesse um dente, é, olha. Um negócio louco, tá aí, já que você quer esse cheesecake, você que faz isso aí. que Eu faço fazer esse bolo aqui. Bom. Você uh, de servir o ovo já? Sim. Trigo você já tem? Só, só, falta, só falta o queijo mesmo. O queijo, né? Então vamos ver aqui, é, então, pelo jeito. Você botou mais aqui, ó. Já tem, já tem o suficiente, não tem? Vou colocar mais. Tem, eu acho que tá bom, deixa eu ver. Quantos, quantos queijos já tem aí? Eu tenho um na mão. Ó, preciso de três. Tá esquentando um aqui, ó. Mas, só, só, só falta esse. Aí a gente faz o, finalmente o bolo. Ok, vamos lá então. E, pera aí. Boa. O tá andando ali, hein? E vamos, vamos seguir, tô vendo ele aqui. Mas... Eles estão ali, Mike. Eles estão ali. Se não me engano. O que, que é isso que eles estão cozinhando aí, Mike? Será que tem condição de gente tentar descobrir? Vamos dar uma olhada enquanto você já tá terminando o queijo. Precisa, Olha, mas eles deram uma bom. pizza. Rapaz, uma pizza. Quer pedaço da pizza, hein? Gosto de pizza, hein? pedaço pizza também, eu gosto também. Ih, não, só tá pisando, hein? Pisando é falta de respeito, hein? Eu não vou pisar, não, vou sentar. Ah. Iiii... Vou sentar na pizza dele, hein, galera. Vou... Benzei. Vou sentar aqui também, vou esperar ele chegar aqui. Boa, lá, galera. Vou... <risos> <risos> Opa, tudo bem com vocês aí? Tudo bem com vocês? O Fritz que nem viu. Baixe Mora também, não. Vou jogar um o ovo, Joga um ovo nele aí. Nem vira, hein? Nem vira, hein? Joga o um ovo aí, vai jogando ovo aí. E Meu ovo vai acabar, não vai me ver, não. Ele viu, será? <laughs> Ele viu. Vambora, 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 vambora. Benzema aqui, vambora, galera. Vamos até pular o, o Tair aqui. Ai, ai. O homem é, de quatro palavras ver. no início do vídeo só. O ovo, agora os queijos, os três queijos. Sabe aquela pizza? Os três queijos. Eu pizza de e queijo. moço, terminei o cheesecake, que é o bolo de queijo. Vamos colocar lá. Vamos lá, então, colocar, galera, terminamos o então. Tá, ostentação. quer esse prato aqui, não. Tira esse prato Por aqui. Eu quero colocar o bolo no oh, normal. Que... Que você é esperto, hein? Você quebra o prato pra botar de novo. Aí, ó. Fe... Esse bolo é feio, Rapaz, hein? Deve estar fedido esse bolo hein? Que fede igual trem. Eu, não sei, eu sei. Mas ó, galera, vamos só relembrar então quais são os nossos pratos. Você começa, chega sexta-feira é, à noite de cansado, seu trabalho, enfim, colégio, não sei o que, que você faz, academia, inglês, natação, enfim, o que seja. Come uma batata frita, uma porção de batata frita com ketchup, seguido desse delicioso cachorro-quente com ketchup. E pra finalizar, um Bolo de queijo. Putz, não. Bolo de queijo, galera, Pera aí, vou até, vou até deitar aqui. Não faz nenhum sentido, Mike, ser bolo de queijo, você sabe disso, né? Faz sim. eu tô analisando aqui. Hum... Não faz não, Mike, mas qual que eu é sentido de você comer um monte de coisa gordurosa e legal depois com bolo de queijo? Tem que ser um bolo de chocolate ou outra coisa assim, mas enfim, ficou legal. Não, assim. não, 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 não. Bolo de queijo. Só salgado, não é de doce? Tá bom, galera, tá bom. Então. Peraí, se você entrar no bolo de queijo, aí pra você ah, também, você tá aí. Não, você não faz. Aí, ó, aí, ó, pronto. Eita! Aí, c... ó. É esse... ó homem. Aí é, acentuou. Boa, galera. Então eu é, vamos ver então é, qual vai ser o prato final do Autêntico. Nosso vídeo vai é ficando por aqui. Lembrando que se quiser ver o prato final do Autêntico, basta conferir é, o, a visão deles pelo jeito eles fizeram uma pizza. Ai! Isso aí de alguma outra coisa ali, no galera. Bate, que vocês não. podem descobrir pelos episódios, né, moço? Sim, galera. Então veja o canal da Authentic, se inscreva lá. E também, galera, achei que vou funcionar o esquema aqui. Vocês vão ter que curtir a página no Facebook pra fazer a votação. Na página do Authentic né? Exatamente. Na verdade, aqui no link na, aqui na descrição do vídeo, galera, vai ter o post que vai sair na fanpage do Authentic pra vocês decidirem é, quem é o ganhador. Lembrando que isso aqui é uma competição, né? Nada séria, só, enfim, Sim, entretenimento. É, é, vai ser o seguinte forma, galera. Como vocês devem votar? Qual que você acha mais gostoso, Sim, né? Sim, qual que você acha que comprado que combinou comer, mais? Tipo, então. De acordo com o tempo, né? Tipo. Você vai chegar a sexta aqui, você vai comer um bolo de carne, um cachorro quente, um, sei lá, você tem que votar. Exatamente, então vote aí no seu preferido, é, vai ter lá, lá na, na descrição do vídeo, vai ter o link, provavelmente vamos por TazerCraft, curte, altamente que comenta, enfim, ou o contrário, eu não sei como que vai ser o sistema de votação, mas vai estar tá lá na descrição, daí você decide, no próximo episódio a gente vai falar qual time ganhou, né moço? Sim, galera, no próximo episódio, a gente fala qual time ganhou, e é isso, espero que vocês tenham gostado dessa nova série aqui, que é o MasterCraft, uh! e até mais. Uh!